vocês? Como que foi o feriado? Aproveitaram bastante? A tia Mi aproveitou. Vamos fazer a nossa rodinha? Então vamos lá. Boa tarde, boa tarde. Tudo bem com você? Eu estou contente, eu estou contente em te ver, em te ver. Boa tarde, boa tarde. Tudo bem com você? Eu estou contente, eu estou contente em te ver, em te ver. Muito bem! Hoje, em nossa rodinha, nós vamos contar até 30 e também vamos ver o alfabeto. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. Agora eu sei o ABC e vou cantar com você. Agora eu sei o ABC e vou cantar com você. E a nossa atividade de hoje está muito legal. Eu vou apresentar para vocês uma música nova. É uma tradição popular. O nome é Comida Brasileira e funciona assim. Na música vai falar o nome de algumas comidas. Quando falar, temos que bater palmas. Quando não falar de comida, não pode bater palma. Vamos brincar? Vai começar a brincadeira. A comida brasileira. Só bate palma se for comida. Se não for, não vale bater não. Arroz, feijão, batata, macarrão, salsicha, linguiça, chulé. Ih, chulé não é não. Vai começar a brincadeira, a comida brasileira. Só bate palma se for comida. Se não for, não vale bater não. Alface, tomate, cenoura, abóbora, couve-flor, mandioca, mosquito. Xiii, mosquito não é não. Vai começar a brincadeira, a comida brasileira. Só bate palma se for comida. Se não for, não vale bater não. Banana, abacaxi, maçã, carambola, abacate, morango, minhoca. Xiii, mas minhoca não é não. E agora, para fazer a atividade do material, é bem simples.
Vocês vão procurar em folhetos de supermercado, revistas, jornais, imagens de alimentos que vocês gostam. Com a ajuda de um adulto, você vai recortar e colar aqui, dentro das panelinhas da nossa atividade do material, tá bom? Tenha uma boa semana. A Tia Mi está com saudade. Não se esqueçam disso. Um beijo!